Os Vaishnavas aceitam o Buda, que nasceu com o nome de Siddhartha Gautama, como uma encarnação de Vishnu. O Srimad Bhagavatam, que previu o aparecimento do Buda 2.500 anos antes dele nascer, afirma que ele nasceria na província de Gaia e o nome de sua mãe seria Anjana. Historicamente, no entanto, Siddhartha Gautama não nasceu em Gaia, mas no Nepal. Foi a sua iluminação que ocorreu em Gaia. Em outras palavras, Siddhartha pode não ter nascido em Gaia, mas Buda, sim. Similarmente, algumas histórias afirmam que a mãe do Buda era conhecida como Mahadev e não Anjana. Entretanto, foi sua avó, Anjana, quem o criou, desde o momento da morte de sua mãe, 6 dias após o seu nascimento. Então, de fato, Anjana foi sua mãe. Dessa forma, o Bhagavatam nos dá uma leitura profunda sobre a vida do Buda. De acordo com o poeta Jayadeva Goswami, a missão oculta de Buda não era fundar o budismo em si. O seu propósito era, na verdade, colocar um fim à violência desnecessária e ao sacrifício de animais.